Então, desde já, em nome do Oito Armas, a gente quer agradecer a oportunidade desse bate-papo. Estamos aqui com o grande campeão Jorge Mendonça, campeão da WPMF, campeão, um dos poucos estrangeiros a conquistar o cinturão do Raja, né? Jorge, para o público novo, a galera que ainda não te conhece, eu queria que tu te apresentasse, falasse um pouco do cartel, dos anos na Tailândia, para a gente ter essa noção aí. Bom, meu nome é Jorge Rodrigues Mendonça, tô morando na Tailândia desde 2011, mas comecei a ir para a Tailândia em 2009. Meu cartel é de mais ou menos 74 lutas, 75 lutas, tenho 17 derrotas e 3 empates. Meus títulos foi, eu consegui o campeonato Raja, que é um dos estádios, se não o estádio mais antigo da Tailândia, consegui 3 cinturões mundiais da WPMF e tô nessa caminhada aí agora dando seminário, vim aqui com o pessoal aqui no que é Macapá e agradeço a oportunidade de estar aqui participando do canal e ajudando a difundir o esporte. Ok. A gente sabe que quem acompanha a tua carreira sabe que você tá dando seminários por todo o Brasil, foi no Rio Grande do Sul e tal, veio recentemente de Belém. O que você tem achado do nível técnico do Brasil quanto ao Muay Thai? O Brasil, principalmente em regiões assim mais localizadas como São Paulo, Rio Grande do Sul, tipo, cara, os caras estão muito bons, entendeu? Estão muito, tipo, realmente estão na nossa frente aqui no Norte, entendeu? Em Belém, a gente está trabalhando, né, para melhorar. Aqui também, pelo que eu já falei aqui com o pessoal, a galera também está se esforçando para melhorar. E, cara, mas a gente está trazendo o pessoal lá. A gente está realmente atrás da galera de São Paulo, da galera de lá do Rio Grande do Sul, que os caras estão na nossa frente de verdade, entendeu? E não é, eles não estão um pouco na nossa frente não, eles estão bastante. Então acho que a gente tem que correr atrás de conhecimento e melhorar aqui, usar isso como motivação para chegar neles também, entendeu? E pensar no Muay Thai como um só. Vamos tentar integrar aí as pessoas, a gente que vive do Muay Thai profissional e tentar fazer mais evento para a galera lutar mais. Que o Muay Thai no final ele vai se resumir à luta, a cartel e vai se resumir em cima do ringue, só isso. Ok, então, você acabou de dar o seminário aqui, como falou, veio recentemente de Belém. Tem outros seminários em Belém agendado, né? Ah, sim. Eu vou dar um seminário amanhã de manhã pro putz, que eu esqueci o nome da federação, mas é do legume, entende? Amanhã, 8 da manhã, vai ser a Nandideu. Vai ter também na Dragões Negros, pro Custódio, dia 30 ou 31, se não me engano, pro Custódio na Dragões Negros, desse mês ainda. E final de setembro tô indo em Florianópolis, início de outubro tô indo no Rio Grande do Sul de novo, dia 20 eu tô em São Paulo, Campinas, dia 20 e 21, vai ser um seminário lá bem grande, e dia 10 de novembro eu tô indo no Rio Grande do Sul de novo. Ok. Então, acabou o seminário aqui, você pôde ver um pouco do nível técnico da galera. Eu queria perguntar para você assim, o que você achou e o que você acha que o lutador do Norte pode ter diferencial para enfrentar os lutadores de outros estados, que onde o Muay Thai já está mais evoluído, como lá o pessoal de São Paulo, o pessoal de Santos, de Goiás. Aqui, ó, a gente pode usar muito a nossa genética, né? A gente aqui no Norte, a nossa genética é bastante mestiço, né? A gente é bem descendente de índio, de africano e de português. Eu acho que pra gente isso dá uma força a mais. A gente tem que usar esse nosso... E também sempre, quando a gente sai daqui do Norte, a gente tem que mostrar mais do que o pessoal do Sul, porque a gente sempre vai pro Sul, a galera pode, alguns sentem, né?
sei lá, certo desconforto, né, quando vai pro sul. Eu pessoalmente nunca senti isso, mas muitos dizem que sentem. Eu recomendo que usem essa desvantagem que eles dizem sentir e como força para treinar mais, para fazer tudo melhor, tudo muito melhor. Se lá fazem bem, aqui a gente pode tentar fazer melhor. Só isso, não gosto muito de dividir o país assim de norte, só penso o Brasil como um só. Então vamos lutar tudo por um Brasil só e apenas isso. Não tenho muito o que dizer, não. Acho que o que a gente tem que fazer é se espelhar neles lá. Se espelhar neles lá, que eles também são brasileiros como a gente. E olharam a Tailândia e estão evoluindo agora como nunca, entendeu? Vamos correr atrás, vamos seguir os passos deles, que eles estão certinho. Vamos correr junto com eles. Ok. A gente sabe que o Norte é uma das regiões mais atrasadas quando o assunto é Muay Thai, como deve ser, em termos de organização, treinamento, regras. Na tua visão, o que falta para realmente padronizar o Muay Thai do Norte, para a galera poder lutar com postura, colocar força, equilíbrio, tudo certinho? Eu acho que o Pablo Tatu fez hoje é uma das coisas que deve ser feita. O pessoal em Manaus fez também, trazendo, levando o Sandro lá. Esse é o caminho, é levar gente que já está vindo que já tem essa vivência, essa experiência no esporte, e trazer essa experiência e já jogar para os moleques aqui, para os treinadores pegarem, que isso a gente evolui muito o esporte, evolui rápido, que é do jeito que eles também fizeram no sul do país. Então o caminho é esse, é seguir o pessoal, fazer evento e colocar na regra dos eventos aqui no norte, sempre, cotovelo, clinch, apesar de no início vai ter muito erro de arbitragem, vai ter muito erro até mesmo de postura, vai ter os erros que a gente já conhece, que a gente vê, mas a gente tem que insistir no esporte, cotovelo, clinch. No final, o próprio atleta vai sentir a necessidade de aprender o clinch, vai sentir a necessidade de aprender o cotovelo. E no final vai dar tudo certo, porque ele vai sentir, vai ver essa carência que ele não sabe, que ele precisa saber, que ele tem que aprender, e ele vai olhar pra ele mesmo e pensar, pô, como é que os caras no sul conseguem, eu não consigo, isso vai fazer ele buscar conhecimento, que é o que importa. E um dos caminhos é trazer gente pra cá, trazer seminário pra cá da galera do Muay Thai mesmo, galera que tem esse Muay Thai bem, bem raiz, bem, que traz a Tailândia puro pra cá. Vamos trazer a galera que é desse jeito que a gente vai crescer. Ok. A gente sabe que também tem muitas mídias que estão divulgando o esporte, né? De uns anos para cá teve esse boom de informação que teve a criação de alguns canais, como Mais Um Round, o Yoksutai, que você ajuda lá na participação. Tem o Tigrão lá com o Muay Thai Dicas. E isso tem aberto a cabeça de muita gente. Você pode ressaltar um pouco da importância dessas mídias e o que ela pode agregar para quem treina Muay Thai? Bom, essa mídia, como a gente já conversou agora, são pessoas que estão vindo da Tailândia e estão criando canais no YouTube, Instagram ou qualquer outro lugar. E são canais que são de graça, ninguém precisa pagar. Tu colocar um nome na internet, Muay Thai Tailândia, Muay Thai Regra, Muay Thai Clinch, Muay Thai Twink, tá tudo na internet, entendeu? Tudo tá lá. Hoje em dia, só fica desinformado quem quer, entendeu? Hoje em dia já tudo tá tudo muito integrado, então a gente pode buscar o conhecimento, a gente pode evoluir o que há 20 anos atrás a gente demoraria anos para evoluir, hoje em dia a gente pode evoluir um ano, dois anos, entendeu? Eu acho que esses canais todos são importantes, todos são de pessoas que vivem, que moraram, que lutaram, que erraram, que pensavam como a gente pensa também, que desconheciam o Muay Thai como a gente desconhece também, entendeu? Eles são uma motivação para nós, um caminho mais curto para a gente chegar com eles, aprender, perguntar, sem falar do fato que são pessoas super diretas, entendeu? Tu manda uma pergunta no Yoksutai, o Léo já responde em 2-3 semanas. Tu manda uma pergunta pro canal do Tigrão, certeza que ele vai ler e vai responder. Pro Acervo Thai, vão ler e vão responder. A galera é muito entregada, não tem essa separação, não tem esse ego entre a galera, não. A galera realmente se ajuda e quer fazer esse Muay Thai ficar forte. Ok. Sobre a sua carreira como atleta agora, a gente sabe, eu queria saber se existe alguém especial que você gostaria de ter lutado. Você pode falar pra gente? Na minha carreira eu penso ainda que eu gostaria de lutar com mais nomes do Muay Thai, né? Nomes fortes. Pode dizer Sanchai, Pacon de novo, todos esses que estão sempre no topo, que estão sempre se destacando e que estão sempre lutando. Na verdade, eu não tenho um nome fixo, eu tenho vários, né? Porque no Muay Thai a gente tem, sei lá, centenas de excelentes lutadores, então eu gostaria de lutar com todos. E
gostaria de fazer uma boa luta. Realmente sinto carência em colocar mais nomes no meu currículo, mais nomes famosos e fortes. Sanchai, Pacona, Pampayaki, todos esses caras aí que estão arrebentando. Vence, ganhar ou perder vai depender muito do momento da luta. É verdade. E agora, nessa temporada aqui no Brasil, você tem vontade de lutar aqui no Brasil novamente? Quem sabe fazer uma super luta com outro brasileiro de nome aí? Eu tenho vontade de lutar com qualquer, como eu falei, qualquer um que estivesse destacando, eu tenho vontade. Nunca vou olhar alguém por baixo, sempre vou olhar alguém por cima. Saber que é um atleta, qualquer um que vier subindo no ringue comigo, vai saber que eu treinei, que eu tô preparado. Não, pra mim, qualquer luta é uma luta valendo um cinturão do Raja. Eu nunca diferencio, essa luta é do cinturão do Raja, essa luta aqui. Não, toda luta pra mim é igual. Eu tento dar o meu melhor, tento estar saudável pra chegar no dia bem, tanto com respeito ao meu adversário e com respeito a mim e aos meus treinadores também. Então, quem acompanha tua carreira, tá vendo recentemente que você continua treinando e tem treinado na base de destro. Conta um pouco pra gente o porquê de estar treinando, porque e como tá sendo essa adaptação. Tá, então, mudei de base justamente devido à lesão na perna, que eu tive essa lesão aqui, que foi uma estafilococcus, uma bactéria que comeu todo o tecido da minha perna, e o médico teve que operar, tirou todo o push. Aí, logo 6 meses depois, 7 meses depois, voltei a lutar e chutei, a canela abriu do jeito que todo mundo viu, acho que é um vídeo bem famoso, inclusive, na internet. Abriu daquele jeito e isso me forçou a mudar de base. Eu, pessoalmente, acredito que a canela, pelo menos pelos próximos anos, aí não vai estar boa. Então, como eu tenho vontade de voltar a lutar, então eu estou me forçando a realmente mudar, a ser destro. Eu estou me adaptando bem, está sendo difícil. Eu realmente perdi muito da minha distância, perdi muito de algumas fintas que eu fazia. Realmente está sendo bastante difícil, mas as últimas semanas eu estou evoluindo assim bastante, como destro. E vou tentar explorar mais esse lado, sem me focar muito na agora eu sou destro. Não, vou esquecer isso e estou fazendo o que eu sempre fiz, chutar. Agora antes era com a esquerda, agora vai ser com a direita. Verdade. E aí, quais agora os planos para o futuro? Fica mais um pouco no Brasil, volta para a Tailândia, como é que vai ficar? Bom, eu estou pensando em ficar aqui mais uns 3 meses, até novembro mais ou menos. Aí, depois do último seminário, eu já quero voltar para a Tailândia e vou me decidir. Vou ver como eu vou treinar, como eu vou render nos treinos, como eu vou desenvolver como atleta de novo lá. Vou começar por baixo de novo e não tenho pressa nenhuma e nem almejo nada super grandioso que ninguém fez. Eu almejo apenas lutar, ganhar ou perder é consequência. Mas eu quero lutar e treinar bem e estar preparado, só isso. Então, você foi um dos poucos estrangeiros a conquistar um cinturão que é um dos dois maiores estádios da Tailândia. Explica um pouco pra gente a emoção dessa conquista, a importância desse cinturão para o mundo Muay Thai e o que mudou após a conquista desse cinturão. Bom, o cinturão do Raja, sem dúvida, se não era um sonho, era um sonho que se tornou realidade, que às vezes parece que não é realidade. E às vezes parece também não ser mais tudo isso, entendeu? Infelizmente, às vezes eu sinto que eu deveria ter feito muito mais para ter esse cinturão. Eu sinto que não deveria nem estar comigo, de vez em quando, realmente sinto isso. Por isso que eu digo que eu tenho que lutar ainda. Não posso parar de lutar. E pra gente aqui no Brasil, eu imagino, eu nunca me achei um cara bom de luta. Nunca. Nunca me achei bom. Então, eu acho que eu conseguindo, acho que eu provo que todo mundo pode conseguir, entendeu? Todo mundo, não importa. Eu comecei a treinar Muay Thai, tinha 19 anos. Cara velho já. 19 anos é um cara velho. Então, isso é só pra provar que todo mundo pode conseguir, entendeu? Não importa. Só lutar, meter a cara, seguir, persistir, ganhar, perder, como eu disse, é consequência. A gente quer sempre ganhar, mas a gente não é o fim do mundo perder a luta, entendeu? A gente vai dar o nosso melhor, ir pro mundo do Muay Thai, mostra que a gente, os estrangeiros também têm oportunidade de lutar por grandes cinturões na Tailândia, que há um tempo atrás isso era tipo, ah não, os tailandeses nunca vão dar chance, pelo contrário, eles dão chance. Se antes nunca deram chance é porque não tinha ninguém bom, não tinha ninguém que eles achassem que era bom, entendeu? E apenas eu queria dizer que diminui essa fronteira entre um cinturão super importante e um estrangeiro. Eu acho que esse foi o principal diferencial na minha conquista do cinturão. Você conquistou o cinturão do Raja em 2013, não foi?
Então, eu lembro quando saiu a notícia na internet que você tinha conquistado um brasileiro, coisa que pouquíssimos, eu acho que na época um estrangeiro próximo que tinha ganhado o cinturão foi o Demian Alamos, não foi? E isso foi dentro da Tailândia, né, pro mundo Muay Thai, um estrangeiro ganhar um cinturão dessa magnitude, eu acredito que foi uma mídia muito grande. Uhum. E o que você pode dizer, assim, o que eu pensava, o Jorge ganhou o cinturão, eu acreditava que ia haver um boom aqui, uhum, que o Muay Thai ia dar uma evoluída muito grande, e a gente sabe que ainda tá engatinhando aqui no Norte, ainda precisa muita coisa. Entendi. Eu quero te fazer outra pergunta. Você se define como lutador de qual estilo? Tô falando assim, Muay Thai, Fuman. Bom, eu nunca pensei, eu nunca, na verdade, quando eu tava me adaptando no Muay Thai, eu nunca pensei, você é um lutador Fuman, você é um lutador de cotovelo, você é um lutador de joelho. Eu me adaptei pra ganhar as lutas, porque na minha primeira luta na Tailândia eu perdia. Se eu não nocauteasse, eu perdia. Então, eu queria vencer a luta. Então meio que essa adaptação me levou a ficar meio que um cara que luta mais recuando. Eu realmente lutei mais esperando do que atacando. Apesar de nos meus últimos anos eu ter começado a andar mais. Justamente por querer provar que eu também sei andar, entendeu? Eu não sou um cara que... Porque quando eu lutava aqui no Brasil, na época, apesar de não ser a mesma coisa, mas eu lutava, eu era agressivo, bastante agressivo, por sinal. E quando eu fui pra Tailândia eu comecei a ficar mais cauteloso. Mas essa cautela toda era pra vencer a luta, não era... Porque eu queria ser um Fimão, eu queria ser Calcas, qualquer coisa desse tipo. Eu queria apenas vencer a luta. E a evolução foi natural. Eu luto, eu sempre falo, pessoal, eu mesmo não gosto de me definir como Fimão ou qualquer outro tipo. Eu me defino como um cara que quer ganhar a luta. Se eu ver que meu adversário não sabe clinchar, eu vou clinchar. Se eu ver que meu adversário tem medo de tomar soco na cara, eu vou colocar a mão na cara. Se eu ver que meu adversário... é um cara louco que quer partir pra briga, eu vou usar mais a técnica. Então eu vou usar sempre a fraqueza, sempre o que eu acho que é o caminho mais fácil de vencer a luta. A gente vê o Muay Thai na Tailândia como um esporte bem enraizado, com muita cultura, muita tradição. Você acha que o Muay Thai pode chegar a ter um evento de um patamar de visão internacional como hoje existe o UFC no MMA, como hoje existe o Glory no kickboxing? Então, eu acredito que pode acontecer, mas isso não depende, eu acho que não depende do Muay Thai como esporte só. Depende do promotor. A gente tem que ter a sorte de chegar algum Dana White, alguém com a inteligência que o Dana White fez no UFC, e alguém com dinheiro também, porque só inteligência sem dinheiro não vai adiantar nada. Verdade. Precisa de patrocínio forte. Os nossos atletas também do Muay Thai tem que... como é que se diz? Tem que ser pessoas que se expressem melhor, que falem isso, que saibam se vender, entendeu? Que não fique só ser bom no ringue e acabou, não. A luta é mais que aquilo. A luta é depois do ringue, como tu vai tratar a galera que gosta de ti, como tu vai tratar o pessoal no seminário, como tu vai responder qualquer pergunta no Facebook ou sei lá onde, qualquer outra mídia. Então eu acho que o que precisa é mais desenvoltura por parte dos lutadores e a gente, o Muay Thai, ter a sorte de ter um Dana White ou alguém, algum milionário aí que goste muito, queira investir e saiba como investir no esporte. Eu acho que é questão de tempo. Eu acho que vai ter, a qualquer momento pode ter um aí chegando. Ok. Quais os nomes brasileiros você vê como possíveis futuros campeões mundiais? E dá uma dica para quem tá pensando em ir pra Tailândia lutar Muay Thai. Bom, os brasileiros agora que eu vejo que são destaque, eu não vou nem falar que são campeão mundial, que pretendem ser, alguns já estão, até são inclusive, mas eu diria o Kajaíba. Kajaíba acho que no momento é um dos meus preferidos lutadores, Kajaíba. Tem o Lobo, que é muito bom, muito forte, luta com qualquer um. Tem o Neto, excelente lutador, um dos primeiros atletas que o Léo fez lá em Phuket, excelente. Tem o Robinho, que o Robinho agora aí tá meio indeciso se ele continua lutando, se ele vai estudar pra ser alguma coisa, ele tá meio que indeciso, mas é um moleque muito bom e que eu vejo muito futuro nele, apesar dele parecer que às vezes que ele se perde um pouco. Quem mais? O Walter, muito bom, o Walter, pô, tá vencendo, arrebentando, tá arrebentando, né? Lá, e no peso dele só tem fera. E, cara, tem tantos que eu tenho medo de esquecer o nome de alguém. Deixa eu pensar aqui. Mas acho que é só isso. Por enquanto, são esses, né? Pelo menos o que eu lembrando agora, são só esses. Mas pode ser que... Acredito que tenha mais. Tá. Então, o conselho que eu dou pra galera ir pra Tailândia, cara, é muito cuidado com
na hora de casar as lutas, entendeu? Na hora de onde treinar, quem casa a luta, quem vai fazer a carreira de quem. Eu acho que tem que ter, sair daqui, porque o Muay Thai não é brincadeira, entendeu? Não é brincadeira, a gente não vai pra lá lutar e sair do ringue tudo bem, voltar pra casa tranquilo, não. O Muay Thai é um esporte de contato, tem acidente, a gente, querendo ou não, a gente pensa, ah não, mas não machuca, machuca sim, machuca muito, pode dar lesão que é pra vida toda. Então tomar muito cuidado com promotor, com promessa assim gigante, ah não, vou te fazer campeão, ou com promessa de lutas com muito dinheiro. Cara, tem que ir pra Tailândia pensando em aprender Muay Thai, entendeu? O dinheiro vai vir depois, é tipo estudar, a gente começa a estudar primeiro, paga colégio, pra estudar, pra depois começar a trabalhar e depois você paga o bem. Muay Thai é a mesma coisa, não adianta querer chegar já ganhando mais dinheiro, que é, eu não recomendo, isso aí é muita exposição, é um esporte violento, são atletas profissionais, entendeu? Então não é brincadeira, tem que se cuidar bastante quando ir pra Tailândia e ir pra Tailândia, como é que se diz, levando uma poupança de dinheiro, porque a gente nunca sabe o que pode acontecer uma lesão como a minha, entendeu? Aí eu falo pra todo mundo, ainda bem que foi comigo, eu tive condições de me manter lá com essa lesão, mas se fosse algum dos garotos que eu conheço, que cara não tem nada de dinheiro, entendeu? Eu ia perder a perna, pelo menos ia perder a perna. Então eu recomendo ir com um pouco de segurança financeira também, pra caso dê alguma coisa, nada melhor do que voltar pro Brasil e se cuidar aqui, entendeu? Porque lá vocês vão estar sozinhos, entendeu? Vão com uma retaguarda financeira boa ou com algum patrocinador de ajuda aí pra, se der o problema lá, já voltar correndo pra casa. Só isso. Ok. E aí, um último recado, falar um pouco da agenda e dos planos aí até esses dias aqui no Brasil. Então, por enquanto eu tô ficando em Belém, mas tô fazendo seminário aí pelo Brasil afora. Tô indo agora final de setembro a Florianópolis. Início de outubro, Rio Grande do Sul, em outubro também São Paulo, Campinas, e depois volto para o Rio Grande do Sul, e depois em novembro já volto para a Tailândia, para tentar voltar a lutar, tentar me achar de novo, e com muita calma, e também não vou ficar triste se não conseguir lutar não, vou ficar tranquilo, e estou muito feliz fazendo o que eu estou fazendo agora, que é dando seminário, que é uma coisa que eu pensei que eu nunca fosse gostar de fazer, porque realmente eu tinha muito preconceito com seminário, eu odiava seminário, para mim seminário não dava tempo de passar nada, era muito corrido, e era cansativo, e eu realmente odiava, mas estou começando a gostar, e estou agradecido também da galera que está vindo e está gostando. Ok, obrigado. Obrigado, Jorge. Valeu, obrigado. Valeu. Prazer conhecer pessoalmente. Valeu. Estamos aqui com o Pablo Diego Tatu, líder da Tatu Team. Cara que trouxe Jorge Mendonça, campeão mundial, multicampeão mundial, para dar um seminário aqui em Macapá. Então, Tatu, fala um pouco pra gente da importância desse seminário com o Muay Thai aqui no Amapá. Cara, como eu sempre costumo dizer, que o conhecimento nunca é demais. A gente tem que sempre estar buscando esse conhecimento, principalmente esse conhecimento raiz, né? Que vem lá na Tailândia, que é o berço do Muay Thai. E a gente tem que buscar esse conhecimento, trazer aqui para a nossa terra, que a gente está distante, um pouco longe dos grandes centros do Muay Thai. Mas aí a gente faz dessa forma para poder adquirir conhecimento e mais na frente fazer esse intercâmbio aí, conversar com os jovens, aprender um pouco como é lá, pra a gente estar saindo, quem sabe daqui pra frente, tá indo lá na Tailândia, buscar esse conhecimento lá na fonte, né? E a gente sabe que recentemente você fundou uma associação, né? Associação Buda Thai, e a gente pode esperar o que daí? Mais seminários, eventos no futuro, e é por aí. A gente tá se organizando, né? A Associação Buda Thai, agora já teve a iniciativa do Pé de Chumbo de criar a Federação de Muay Thai. E aí a gente vai se organizando, vai juntando os parceiros, a galera mesmo de Muay Thai que gosta. Vamos com certeza trazer outras programações dessas aí. E a gente conta com o apoio de todos, né? De todos os professores, porque tem custos, tem toda uma correria para fazer, para trazer esses seminários para cá. Mas a gente se esforça aí com os amigos, com os parceiros para estar trazendo essas atrações. E esse conhecimento aqui pro estado, né? Ok. E quem quiser treinar contigo, fala aí agora o endereço da academia, os horários de treino, para quem estiver interessado em treinar com o treinador Tatu. Bom, a gente tem academia na... A Tatu Team fica lá na Caramuru, entre Leopoldo Machado e Jovino, lá no Beirol, no bairro do Beirol.
certo? E também eu dou aula na Academia Seixin, que fica na Ataíde Teve, entre Leopoldo e Jovino também, certo? E a gente tem os polos, que os projetos, tem Porto Grande, tem Santana, que é o Rodrigo que dá aula na Jumbinha, que são os alunos, tem o Renan que dá aula lá na Maria Toda Linda. Tem os polos, né, da Tatutim. Os horários lá na Tatutim, na Matriz, é às 15, 19 e 21 horas, todos os dias. Obrigado. Nada. Até a próxima. Valeu.